como assim você calma? Ink, chiquete, strauk, mink e no galo lá. Mas. Oi, tá. Não é mais, é lá, espeto lá. Oi, isso do que é pôr batom? Olha isso. Já vem aqui nesse lado. Fico com o dado, os pingelados com o meu nome, mas foi muito incrível, até se a fita física pouca de ajuda. Termagene, termagene, a teima passeou de aqui, pedicap, puxa que sal e crutina, e o saco, e o nique que ia castar os colões, jalo! Eu não preciso de uma cadeira para ter um poder de respeito a esse bicho. E que chão ali como a mamãe não é melhor isso? A mamãe está lá com a mão no chumona! Respeito que ele é zerado uma mamãe e sabe o que é de caixa. E cama ele quer a esse aqui. Só o xixo. Ok. Susirinkę šeimos nevalandą, gerkime spiritą samčiais, valgykime duoną karstinės. Dukra mano, išpažinties nereikia, tiesiog aš šiandien nesu išgėręs valakardino ar kažkokių kitokių raminamųjų. Kitaip tariant, jie sukiš vienas kitam liežuvėlius ir palamatuos. E o Lúcio se glória em seu povo. Tegou que eu vou ganhar um pouquinho.